말하는 거 어떡해. Thank you.
acho que Mickey, Mickey, acho que ali. É logo ali na frente. Mickey, Mickey, Mickey. Mickey, Mickey. Exatamente, nota por pitches, apesar de tá bem treinado. Não. E bom este mesmo. Já. Pode vir para a academia hoje da tarde. Se não chegar. Ah lá, não tem nada para chegar tarde. O problema é esse. Não tem nada para chegar muito cedo. Para passeio. Esse passeio tem menos coisa. Mas eu quero fazer um foto ali, amor. Ali é um bom lugar, mas eu vou ficar ali assim na minha frente. Ali na minha frente. Foi aqui. C'è un bat firmatino, vorrei fare una scosa. Perché cazzo un po' ci scambia. Sorvete. Vou entender? É porque eu pedi sorvete ali nada ali. Que bom pedir sorvete ali? Sorvete ali não é sapo. Diga-te, não é um sorvete de sapo. Não se cadê de nós caminhinha, não é verdade?
Nós viramos mesmo. Discovering new dreams. That's an adventure for sure. Yeah, that's horrible. Trying something new. And having a swinging good time. You win. Finding the confidence to be true to yourself. That's right. Here's to all of us, old friends and new. Warm hugs for everyone.